Olivia e seus amigos da Floresta Encantada. Era uma vez, uma menina chamada Olivia. Olivia tinha 5 anos, cabelos dourados e olhos que brilhavam de curiosidade. Ela morava perto de uma floresta mágica e adorava brincar lá. Um dia ensolarado, enquanto passeava pela floresta, Olivia ouviu um som engraçado. Parecia uma mistura de risadinhas e cochichos. Curiosa, seguiu o som e encontrou 3 novos amigos perto de um riacho cintilante. Lá estavam um gorila grande e peludo chamado Totó, um caranguejo engraçado chamado Pinça, e um sapinho verde saltitante chamado Bolinha. Oi, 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 disse Olivia, acenando. Eu sou Olivia. O que vocês estão fazendo? Totó, o gorila, bateu no peito e sorriu. Oi, Olivia. Eu sou Totó. Este é Pinça, o caranguejo, e ali está Bolinha, o sapinho. Estamos procurando um tesouro. Quer nos ajudar? Olivia ficou muito animada. Sim, sim. Adoro tesouros. Como podemos achar o tesouro? Pinça, mexendo suas pinças com empolgação, mostrou um mapa velho e amassado. Temos este mapa, mas precisamos resolver enigmas para encontrar o tesouro. Bolinha, o sapinho, pulou em volta do mapa. O primeiro enigma está aqui. Procurem um coração na árvore mais alta. Lá dentro tem algo que brilha na mata. Olivia olhou ao redor com olhos atentos e viu uma árvore bem grande com um buraco em forma de coração. Ali está a árvore, gritou ela, apontando. Totó, com suas mãos grandes, pegou uma caixa pequenininha de dentro do buraco. A caixa tinha um enigma escrito em um papel colorido. Tenho muitas cores e fico no céu. Você me vê quando a chuva já deu. Olivia pensou por um momento e depois sorriu. Eu sei, é um arco-íris. Isso mesmo, disse Bolinha, pulando de alegria. Vamos procurar um arco-íris. Eles seguiram pelo riacho até uma cachoeira que brilhava sob a luz do sol. Lá, no céu, apareceu um lindo arco-íris. Achamos o arco-íris, gritou Olivia. Debaixo do arco-íris, encontraram uma pedra que brilhava como ouro. Nela havia um desenho do sol e da lua juntos. Pinça olhou para o mapa e disse: o desenho está aqui no mapa. Diz para seguir o rio até um lugar cheio de pedras que brilham como estrelinhas. Eles seguiram o rio mais um pouquinho, cantando e rindo. Lá está o lugar, disse Totó, apontando para uma clareira cheia de pedrinhas que brilhavam como estrelinhas. No meio, havia um baú dourado, coberto de flores coloridas. Vamos abrir o baú, disse Bolinha, pulando animado. Todos juntos abriram o baú com cuidado. Lá dentro havia muitos livros com capas coloridas e desenhos mágicos. Olivia pegou um livro e leu o título, Histórias da Floresta Encantada. Esses livros têm histórias sobre esta floresta mágica, disse Olivia, com um sorriso largo. Vamos ler juntos? Eles se sentaram em volta do baú e Olivia começou a ler as histórias. Totó, Pinça e Bolinha ouviram atentamente, rindo e se divertindo com cada história. O primeiro livro contava sobre uma borboleta que ajudava flores a crescerem com suas asas mágicas. O segundo livro falava de um esquilo que encontrava bolotas mágicas que faziam as árvores dançarem. E o terceiro livro era sobre um pato que podia voar mais alto que as nuvens. Enquanto liam, o sol começou a se pôr e o céu ficou laranja e rosa. Olivia, Totó, Pinça e Bolinha ficaram encantados com as cores do céu e continuaram lendo até as estrelas começarem a brilhar. Hoje foi o melhor dia de todos, disse Olivia, fechando o último livro. Encontramos um tesouro e fizemos novos amigos. Sim, foi um dia mágico, disse Totó, com uma risada feliz. Pinça e Bolinha concordaram, sorrindo e acenando. Vamos voltar para a floresta amanhã e ter mais aventuras, disse Bolinha, dando uma cambalhota. Olivia acenou, cheia de felicidade. Sim. Vamos ter muitas aventuras juntos. E assim, Olivia e seus amigos Totó, Pinça e Bolinha voltaram para suas casas, sonhando com mais aventuras na Floresta Encantada. Eles sabiam que, enquanto estivessem juntos, cada dia seria mágico e cheio de diversão. E foram felizes para sempre, explorando e descobrindo os segredos da Floresta Encantada.